Associação de Estados Americanos aprovou nesta quinta-feira uma resolução que considerou ilegítimo o segundo mandato do presidente venezuelano Nicolás Maduro. Ele tomou posse nesta quinta após uma eleição contestada pela comunidade internacional e por grande parte da população do país. A resolução, aprovada por 19 votos a favor, 6 contra, 8 abstenções e uma ausência, declara a ilegitimidade do novo mandato de Nicolás Maduro, que se iniciou em 10 de janeiro. A medida é um chamado à realização de novas eleições presidenciais com todas as garantias necessárias para um processo livre, justo, transparente e legítimo, estipula a resolução. Olá, tudo bom com vocês? Não esqueçam de fazer a sua inscrição e deixar seu like, que é muito importante, tá? E compartilhar o vídeo. Vamos falar sobre a Venezuela e o Brasil, que realmente hoje, né, gente, foi declarado guerra, né? Porque, né, o Nicolás Maduro, ele realmente declarou guerra a partir do momento que ele falou livremente o que ele fez e o que ele disse sobre o presidente Bolsonaro, aonde ele diz que Bolsonaro é um fascista, que Bolsonaro realmente é um presidente que vai destruir o Brasil. O que ele disse foi o seguinte: em seu discurso de posse, Nicolás Maduro voltou a chamar o Grupo de Lima com países da região que não reconhece o seu novo mandato como um cartel que usa o dinheiro internacional contra a Venezuela. Querem nos dar ordens sobre o que deve ser feito na Venezuela, disse Maduro em sua fala. O venezuelano chamou o presidente Jair Bolsonaro de fascista. A direita Venezuela infectou a direita latino-americana com seu fascismo. Vamos ver o caso do Brasil com a ascensão de um fascista, como Jair Bolsonaro, disse Maduro. Então, o modo de ver é uma guerra declarada, né, que está acontecendo entre a Venezuela e o Brasil. Isso é sério, isso é um assunto sério, porque o Brasil já tem grandes problemas para resolver e agora mais um problema com a Venezuela também, que a gente não sabe o que vai acontecer, né? Isso começa a deixar todos nós brasileiros inseguros, mas vamos torcer para que tudo dê certo. E você, o que você achou de tudo isso que o Nicolás Maduro falou sobre o Bolsonaro? Dê a sua opinião.